Скунь. Абаша музы, абаша музы. Абаша музы. Абаша, абаша кабеса, абаша кабеса. Каде, Мими? Абаша кабеса, каде? Абаша! Tira a mãozinha, tira a mãozinha, tira a mãozinha. Tira a mãozinha, tira a mãozinha daí, amor. Isso, abaixa a cabeça. Abaixa a cabeça. Abaixa a cabeça. Abaixa, abaixa o lixo. Abaixa o lixo. Tira a mãozinha, tira a mãozinha, tira a mãozinha. Abaixa a cabecinha, abaixa a cabeça. Abaixa a cabeça, abaixa a cabeça. Abaixa assim, abaixa assim, ó. Abaixa assim a cabecinha, assim, assim, assim. Isso. Cadê a Mimi? Pode deixar.